mostrar esse filhote de lagarto aqui. Lembrando aí, pessoal, se você não é inscrito no canal aí Sertão dos Inhamuns, se inscreve e deixa seu like no vídeo, beleza? Filhote de lagarto aqui, eu não sei que espécie é essa, mas a cor dele é bem bonita. Se você souber que espécie é essa, deixa no comentário aí. Um lagarto bem bonito. A pele dele é muito bonita. Vou soltar ele agora não, que ele vai correr. Daqui a pouco eu vou soltar. E aí, pessoal, beleza? É isso aí. Se você gostou do vídeo, deixe no comentário aí, beleza?